Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu tô passando aqui rapidinho para falar sobre o curso Feitosa Bronze. E somente hoje, tá com desconto especial de 50%. Qualquer curso Feitosa Bronze. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo com o site com todos os cursos. Curso de bronzeamento natural, curso de bronze gelado, curso de montagem de biquíni, curso de câmera artificial, paredão. Meninas, todos os cursos com 50%, mas é somente hoje, tá? Amanhã já não vale mais. Então vou deixar também o link do WhatsApp aqui na descrição do vídeo, tá? Aproveite que tá com desconto especial e espero você como minha aluna. Um grande beijo, até mais, tchau, tchau!